Dois ajustes simples do Feng Shui para melhorar o fluxo de dinheiro aí na sua casa. Se você está chegando aqui agora e ainda não me conhece, eu sou a Bruna Veiga, especialista em Feng Shui, criadora do método Ori de Feng Shui, e eu criei esse canal aqui para te ensinar tanto a harmonizar a sua casa, para você atrair saúde, prosperidade financeira e harmonia para você e para tua família, quanto, se você tiver o interesse, de também trabalhar como consultora de Feng Shui, ajudando outras pessoas e aumentando a sua renda, fazendo bem e ganhando dinheiro também. Então, se você está chegando aqui agora, já aproveita, já clica aqui para se inscrever no canal em algum lugar aqui, ativa o sininho, porque a gente posta constantemente conteúdos aqui para te ajudar. Bom, é o seguinte, nesse vídeo especificamente, eu quero trazer aqui para vocês dois ajustes que você pode fazer aí super simples no fogão da sua casa que melhoram o fluxo de dinheiro. Por que fogão, dinheiro, o que tem a ver uma coisa com a outra? O fogão, ele está muito relacionado com a energia do dinheiro da nossa casa. Isso é até uma coisa bem interessante de se falar, por quê? Cada móvel ou cômodo da nossa casa está relacionado com diferentes áreas da nossa vida. Por exemplo, a mesa de jantar ela está relacionada com o diálogo da família, o fogão com a energia do dinheiro, cama está relacionada muito com a energia da saúde das pessoas. Então, dependendo do teu objetivo, se é saúde, dinheiro, harmonia, a gente vai focar em cômodos específicos da sua casa para começar harmonizando. Mas hoje aqui falando sobre o fogão, que ele representa a energia do dinheiro, porque é onde a gente produz o nosso alimento, produz a nossa energia para a gente produzir e consequentemente trazer prosperidade dentro de casa. Tem dois ajustes bem simples aqui que você pode fazer, dar uma olhada, observar. Inclusive, a observação é a primeira etapa do meu método de Feng Shui, o método Ori. Observação, limpeza, harmonização e intenção. Então, a primeira coisa que você já pode fazer aí para começar a aplicar o método Ori na sua casa é observar se tem essas duas situações aí no seu fogão. Primeiro, quinas apontadas para o fogão. Às vezes são quinas de armário, que não é o caso aqui, e às vezes são quinas de paredes. O que que acontece? Todas as quinas, elas geram uma energia muito acelerada, uma energia muito, digamos assim, violenta, né? Então, a energia é legal que ela flua, não que ela vá em direção à pessoa. Quando a gente tem quinas, são como se a gente tivesse setas apontando pra gente, e isso corta a energia. Se a gente está falando do fogão e tem algo cortando essa energia, isso corta a energia do dinheiro na sua casa. E, inclusive, você pode se sentir julgada pelo sentimento como você gasta seu dinheiro, pelo sentimento como você administra as suas finanças, porque justamente essas quinas são como se fossem dedos apontando pra gente. E aí, quando você está nessa energia que representa tanto dinheiro, você pode começar a se sentir assim. Se você tiver quinas como essas, basta cobrir elas. Pode colocar uma canaletinha arredondada, uma fitinha, qualquer coisa que cubra elas. Às vezes até uma plantinha artificial assim que fique na frente, um móvel, qualquer coisa que cubra a quina, que ela pare de apontar para você, já é uma cura de Feng Shui que você está fazendo. Agora, outra questão que você pode fazer é o seguinte. Esse aqui, na verdade, já é um ativador de energias, que entra lá na quarta etapa do método Ori, a parte da intenção. Então, se a tua intenção é aumentar o fluxo de dinheiro na sua casa, você pode usar um ativador energético, que é um espelho. Você poderia colocar um espelho aqui, ó, para duplicar a energia do fogão. O que que acontece? Os espelhos, além deles duplicarem a imagem do que eles refletem, eles também duplicam a energia do que eles refletem. Então, se o teu fogão representa a energia do dinheiro e você colocar um espelho aqui atrás, ele vai duplicar o quê? A energia do dinheiro da sua casa. Então é indicado colocar um espelho, pode ser uma tarja, pode ser um espelho inteiro, inclusive já vou falar um detalhe sobre ser um espelho inteiro, mas pode ser uma tarja. O importante é que ao cozinhar, quando você estiver ali, você consiga nesse espelho enxergar as quatro bocas ou cinco, quantas bocas o seu fogão tiver, duplicadas. Vê, ao invés de quatro bocas, vê oito. Se você tiver cinco bocas, vê 10 bocas. Então você enxergar essas bocas duplicadas, por quê? Se o espelho duplicar a imagem delas, também duplica a energia delas e, consequentemente, a energia do dinheiro na sua casa. E, por fim, como eu falei, né? Pode ser um espelho grande. Isso aqui também é muito bom caso o seu fogão fique de costas para a porta de entrada.
Que não é o caso aqui, porque quando a pessoa está cozinhando, aqui ela consegue enxergar a porta de entrada. Então, a gente chama isso no Feng Shui, quando você está cozinhando, enxergar a porta de entrada, ter uma posição de comando. Porque quando você cozinha de costas para a porta de entrada da cozinha, quando é uma casa com um conceito mais aberto, aí é de costas para a porta de entrada da casa. Mas quando você está de costas, você está ali cozinhando, você pode levar um susto, ficar se desviando, nossa, achei que tinha entrado alguém. Então, você não está numa posição de comando. Quando você está de frente para as coisas, você está numa posição de comando. E essa posição de comando a gente cuida para ter no fogão, na cama, mesa de trabalho e até na mesa de jantar da casa, que influenciam em diferentes áreas da nossa vida. Mas voltando aqui à questão do fogão e prosperidade, é muito importante ter a posição de comando. Nesse caso aqui, tem a posição de comando, porque a gente consegue enxergar a porta de entrada. Agora, se você não tiver essa posição de comando na sua casa, se você fica de costas, isso pode reverberar como? Com aquela sensação de que você não está no comando do seu dinheiro, de que você tem que ficar pedindo para os outros, ou de que o dinheiro te controla, não você controla o seu dinheiro. Então você não tem comando, posição de comando diante das suas finanças. E como resolver isso? Justamente. Aquele espelho que eu te falei, se você resolver colocar o espelho aqui para duplicar as chamas do fogão e já aproveitar e colocar ele um espelho grande, ele vai servir como um retrovisor. Sabe o retrovisor do carro? Que você, mesmo olhando para frente, você consegue pelo espelho ver o que tem lá atrás? Funciona da mesmíssima maneira. Se você colocar um espelho grande, você consegue duplicar as chamas do seu fogão, consequentemente, a energia do dinheiro da sua casa e ainda assim assumir uma posição de comando das suas finanças. Então, ficam aí ajustes simples para você fazer na sua cozinha. Quero que você me conte nos comentários se você observou aí alguma quina, se você já tem o espelho atrás e se você tem posição de comando. Me conta aqui nos comentários e se você não tiver, bora lá já providenciar para harmonizar essas coisas e depois você me conta como que a tua vida financeira mudou depois desses ajustes, certo?